já foram no dentista? O dentista colocou no seu dentinho aquele barulhinho assim, ó. Como que foi lá no dentista? Conta pra mim. Eu ainda nunca fui no dentista, sabe? Mas a mamãe falou que o dentista é muito bom, que ele cuida do nosso dentinho e que não dói nada. E hoje eu vou brincar que eu sou dentista. Ah, já dá o meu like, porque eu adoro like. E vamos lá brincar de dentista. Eu tenho aqui esse brinquedo aqui, ó. Ele é, o nome dele é Play-Doh, mas eu mandei o nome dele e coloquei de joiãozão, porque olha o tamanho do joio dele. O joio dele é enorme e ele quer comer tudo que tem aqui em casa. Agora olha o meu joio, olha só, olha só. Que nininho, né? Olha aí, ó, a mamãe vai abrir a boca do joiãozão e olha como é que ele é olhudo, olha lá, olha a língua dele. Olha só que lingão que ele bota pra fora, gente. Nossa, que bocão, aqui cabe muita coisa, né? Cabe papinha, cabe milkshake, brigadeiro, chocolate, ovinho surpresa. Mas você, joiãozão, não vai comer nada que é meu, hein? Vá, mamãe, faz o dente do joiãozão. É só a gente colocar a massinha bem aqui e apertar o molde. Aperta até o finzinho e quando a gente abrir, a gente vai ter o dente. Olha aqui o dentinho. Esse é o nosso dentinho. Vamos colocar ali. Já temos um dentinho. Ih, viu só? Olha, ó, ele já ia comer tudo cheio de dente. Agora é com dente, então que ele vai comer mesmo. Meu Deus! O joiãozão tá cheio de bichinho na boca. É mesmo, Amandinha. Tá vendo só? Olha... Ele não escovou o dente, ficou cheio de bichinho na boca. Tá cheio de sujeira e agora ele está com muita dor de dente. E agora, mamãe, coitado? Ele tá sentindo dor. Como é que vai fazer com ele, mamãe? Agora, Amandinha, nós vamos ter que ajudar ele a tirar toda essa sujeira do dente. Vamos ver como estão esses dentes. Nossa, mas realmente está tudo muito sujo. Eu acho que ele nunca escovava os dentes. Aí fica com o dente muito sujinho. Deixa eu tentar limpar aqui. Ó, não consigo limpar. Eu acho que vou ter que colocar o motorzinho nesse bocão. Vai ter que colocar motor, mamãe? Então ele vai sair andando igual o nosso carro? Não, Amandinha, não é motor de carro. É um motorzinho que vai limpar todo o dentinho dele. Ih, mamãe, vai doer? Eu acho que não, Amandinha. A mamãe vai fazer com muito cuidadinho para não doer. Então tá bom, mamãe. Então vamos lá, senhor Zoiãozão. Vamos tirar toda essa sujeirinha. Ih, mamãe, essa tá difícil, né? Essa tá um pouquinho. Mas a mamãe saiu, viu? Vamos tirar a outra. Por isso que tem sempre que escovar os dentinhos, pra não ficar com sujeira nos dentinhos. Mais uma sujeirinha. Pronto, ela já saiu. Ih, ela tá muito grande, vou deixar pro final. Tirar mais esta. Pronto. Agora vamos para essa aqui que tá muito grandona, né? E essa tá muito dura. E essa não quer sair. Mamãe, e agora? O Julião vai ficar com aquela sujeira ali fedorenta.
Amandinha, viu? Tinha que escovar os dentes. Agora a mamãe vai ter que arrancar o dente dele, porque aquele dente ali não tem mais jeito. Meu Deus do céu! Você tá vendo aí, criança? Olha, eu escovo o dente de manhã, depois que eu papo, quando eu vou mimir, toda hora. E vocês, quantas vezes por dia você escova o dente? Quer vir aqui pra me saber, hein? E vamos lá ver arrancar o dente do Joião Joujão. Ai, tadinho, vai doer. Então vamos lá arrancar o dente dele. Vai com cuidadinho, mamãe, pra não doer. Ui. Calma, Joião Joujão, é só um pouquinho. Pronto, olha aqui o dentão dele, ó. Tava todo estragado. Você tá vendo aí, Joião Joujão? Quem mandou você não covar o dente? Agora você ficou com uma janelinha bem aí na sua boca. Agora eu vou covar seu dente, que é pra você ficar com o dente bonito, hein? Vamos lá, Joião Joujão, e nada de reclamar, hein? Covar o dente, cova, faz assim, cova o dentinho. Cova o dente de trás também, que esse aqui dá calaca se não covar. Vamos covar o dente da frente também, porque também tá caraca, dá bichinho, muito fuzeira fedolenta. Tá vendo só, Joião Joujão? Agora você tá bonito. Você promete que vai covar o dente toda vez que você papar? Promete, Joião? Eu prometo sim. Agora eu vou escovar o dente sempre, Amandinha. Tá vendo só, criança? O que que acontece com criança que não cova dente? Fica com dente cheio de bichinho, com dente fedorento, com dente cheio de cárie. Aí você tem que ir lá no dentista e você fica com bafo de bode assim, ó. Ah! Eu não tô com bafo de bode aqui, eu covo meu dentinho assim. Eu vou colocar o motorzinho em você. Viu, já? Ei, você é novo aqui no canal, não esquece de inscrever pra ver tudo de legal que a gente faz. Confusão, babado, guitarria, papinha. Eu coloco motorzinho no seu dente. Mentira. E dá o nosso like, que nós adoramos like. Beijo, até o próximo vídeo.